Este é o monumento mais antigo de Cascais, 1488, é a data em que foi construída a antiga Torre de Santo António, que mais tarde acaba por ser envolvida por uma nova fortaleza, que é a Fortaleza Nossa Senhora da Luz, e, por sua vez, foi envolvida, já em época mais recente, já depois da restauração, pela aquilo que nós conhecemos como a Cidadela de Cascais. Portanto, é uma fortaleza dentro de uma fortaleza, um monumento dentro de um monumento. A raiz de Cascais, o cerne, o sítio que dá importância a esta terra, é de facto aqui que se encontra, porque a Torre de Cascais era a guarda avançada de Lisboa e, por isso, até a própria independência de Portugal dependia daquilo que se passava dentro deste monumento. Há dezenas de histórias, cada uma delas mais terrível e mais interessante. Uma, porventura, a mais macabra de todas, foi uma descoberta feita pela doutora Margarida Magalhães Ramalho, enquanto dirigia as escavações arqueológicas que aqui fez nos anos 80, da mulher do soldado Lourenço, como ficou conhecida, uma senhora cujo corpo, os restos mortais, apareceram no meio da escavação arqueológica, num depósito de lixo aqui na Torre de Cascais, inesperadamente. Senhora essa que desapareceu naquela altura e que nós só sabemos da existência dela porque o marido apresentou queixa, e que reaparece nas escavações já do século XX como um corpo que ninguém sabe, obviamente, o que é que lhe terá acontecido, mas de bom não foi nada de certeza, e que traduz muito daquilo que foram vicissitudes desta história. Outras histórias interessantes, a mais, para mim, a mais relevante de todas, ao contrário do que diz a voz popular, é a que sucedeu com uma figura que todos conhecem, Cristóvão Colombo, que quando regressa da América por motivos ligados com os temporais que apanhou durante a viagem, acaba por se ver obrigado a desembarcar para fazer a aguada em Cascais. E é precisamente ao governador da Torre de Cascais que ele vem contar a grande novidade que alterou radicalmente o nosso mundo. Veio dizer: caro governador, eu encontrei um novo continente. E a América, o primeiro sítio onde se ouviu falar da América, onde se ouviu dizer que existia um novo continente, foi precisamente aqui dentro, na Torre de Cascais, quando o próprio Cristóvão Colombo aqui esteve para contar essa novidade. Outra das figuras que aqui morreu, também por uma ideia, também entregando de facto a vida para salvar Portugal, chamava-se Dom Diogo Teles de Menezes, que chefiava o exército português, que foi, na altura, a última tentativa de combate à invasão filipina, que deu origem depois ao período de ocupação espanhola de Portugal, se fechou aqui dentro, recusando-se a entregar a vitória aos espanhóis, e aqui morreu, entregou de facto a vida. Ele sabia, quando entrou, que não tinha nenhuma possibilidade de sobreviver, mas mesmo assim, em vez da ignomínia de baixar a bandeira e de entregar Portugal, preferiu entregar-se à morte e assim honrar aquilo que para ele era o mais importante, que era a sua responsabilidade de passar às gerações vindouras a ideia de Portugal. Infelizmente, embora seja o monumento mais antigo da nossa vila e, porventura, o mais significante, o mais importante, os cascalenses não o conhecem, não o podem conhecer, porque as vicissitudes da história fizeram com que, até à atualidade, ele não esteja na mão dos cascalenses, não esteja na mão da autarquia, e encontra-se num estado de avançada degradação que a Câmara de Cascais quer contrariar, porque quer, de facto, devolver aos cascalenses o sítio onde está o seu coração, a sua alma e a sua história. Foi aqui que tudo começou, é por ter existido a Torre de Cascais que Cascais ganhou a importância e a relevância que hoje lhe reconhecemos. A autarquia, com os meios que tem e o interesse que tem mostrado em poder devolver a este monumento a qualidade que ele merece, acho que são razões mais do que suficientes para que se desencadeiem aquilo, as ações que são necessárias para que se concretize este projeto. É tão simples e tão fácil nós abrirmos a porta e vermos milhares de cascalenses, sempre que isto, que a Câmara faz isto, a quererem, porque nunca aqui puderam entrar, a quererem entrar para ver, para conhecer, para perceber, para viverem
para criarem vínculo, para criarem laço e para viverem Cascais. Aqui vive-se Cascais e é preciso urgentemente criar condições para que isso se concretize.